fonoaudiólogo Maurélio, espetacular, profissional, com vídeos maravilhosos. E hoje, tirando bicho de pé. Gente, olha o tamanho desse bicho. Menino, olha, parece um olho, parece que tá olhando pra mim. Meu Deus. Gente, deixa aí nos comentários. Qual cidade você está falando pra gente saber até onde os vídeos estão chegando? Ó, se não for inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho das notificações. Deixa também o seu like porque nos ajuda muito. Ai, gente, olha o fato do bicho saindo. Menino, olha só. Au, que trabalho espetacular do Dr. Maurélio. Eu adoro ver os vídeos dele. E vocês? Olha só. Depois isso aí vai ficar um buraco enorme. Você já viu tirando um bicho de pé pessoalmente? Ou só em vídeos? Olha só, esse é muito grande. Esse é imenso. Oh, olha o tamanho do buraco, não falei? Olha o tamanho desse bicho. Oh. Agora ele vai fazer a limpeza em volta. Nossa, eu adoro esses vídeos. Vai limpar com alicate. E você, gostou do nosso vídeo?